Olá, aqui é o Eric e esse é o podcast de número 7. Tem pessoas que entram nas nossas vidas e não ficam. É verdade. Eu não sei se você já parou para perceber, mas é verdade que tem pessoas que elas entram na nossa vida. Eu vou até escandalizar, olha essa palavra, eu vou escandalizar mais. Elas entram com uma força brutal, parece que elas fazem um grande movimento, mas elas não ficam, elas saem. E sim, eu estou falando de pessoas que entram num relacionamento, uma coisa que parece um grande amor, e nem perto disso é, uma parceria que parece que vai te levar para um outro nível, para vários níveis, e nada acontece. Pessoas que entram e fazem uma coisa altamente significativa e nunca mais nós ouvimos falar sobre essas pessoas. Algumas pessoas, elas entram na nossa vida, ficam por um tempo, entregam o que precisam entregar, elas fazem parte do nosso processo de aprendizado e depois elas simplesmente, do nada, numa quinta-feira qualquer, elas desaparecem. Isso não é falta de afinidade, sinceramente. Não significa que o amor, entre aspas, é que o amor acabou, mas a missão. Eu queria que você abrisse a sua mente, porque o meu objetivo no podcast 365 é fazer você ir para uma reflexão mais profunda, sim ou não? E essa reflexão profunda, fazer você provocar dentro de você o seu processo de transformação. Então, pensa comigo, porque você pode estar pensando, ah, mas ele entrou na minha vida, ou ela entrou na minha vida, fez uma bagunça, não é disso que eu estou falando, tá? Mas trouxe algum aprendizado? Sempre há aprendizado, ou há reclamação. Daí quando há reclamação, a gente vive reclamando e não entende o que acontece, ou o porquê acontece, porque não entendeu o que tinha que acontecer. As pessoas, algumas pessoas, elas não ficam na nossa vida, elas passam por ela. É como se, e é o que eu acredito, tivesse uma missão pontual. Quantas relações eu já tive que duraram, não sei, um namorinho de, sei lá, 30 dias, ou uma relação de 10 anos, e ela terminou, e acabou. E ela foi bom em algum momento, ela foi ruim em outro momento, ela foi desesperadora em algum momento, e nós nunca mais, ainda bem, não nos falamos. Mas houve aprendizado, houve entrega. E a entrega normalmente não é só de uma pessoa. Eu sinto que as pessoas, elas entregam e elas vêm buscar também. Tá entendendo o que eu tô dizendo? Sim ou não? Elas entram no caminho, pegam o que precisa pegar e vão embora. E é claro que o nosso ego, é claro que algumas pessoas ficam de mimimi, de reclamaçãozinha. Ai meu Deus, é porque... Não. Para. Stop. Pessoa entrou, entregou o que tinha que entrar e foi embora. Nós é que romantizamos todas as relações que entram na nossa vida. Eu tive pessoas que foram tão amigos na minha vida profissional há... Eu faço isso há 25 anos, há 10 anos atrás, 9 anos atrás. Amigos, homens, deu beijar no rosto, de me ligar a esposa dele e falar ele tá mal, e eu pegar um avião e... 2 horas de viagem para ir na casa dele para saber o que aconteceu, para no outro dia voltar para o meu consultório. Amigo de falar, caramba, esse é o melhor amigo que eu tenho. E de repente, o destino, ou sei lá o que você quiser imaginar, fez com que algo acontecesse e nós nunca mais nos rompemos e brigamos e não foi legal e rompemos. Agora, eu maduro, olho e penso, caramba, esta relação, que durou 3, 4, 5 anos, alguma coisa assim, ela trouxe tanto aprendizado que ao longo dos anos eu percebi o quanto esta pessoa, aquela pessoa, foi importante na minha vida. Não seja ignorante de pensar, ah, porque a pessoa veio e destruiu. Talvez ela veio e destruiu na visão que você está tendo, mas talvez ela veio e destruiu e te trouxe alertas. Criou ferramentas de seguranças internas em você. Eric, mas ela me trouxe, ela causou traumas em mim. Eu acredito. Eu não estou dizendo que as pessoas deixam só coisas boas, mas pensa também o lado positivo. Talvez até o trauma que ela te trouxe, que naquele momento foi negativo, fez você ativar coisas que depois se tornou benéfico. Eu costumo dizer dentro de consultório, quando eu estou trabalhando com os meus clientes, dependendo da queixa emocional, que aquilo que aconteceu, quando elas dizem que é do externo,
aquilo foi para provocar dentro dela um alerta. Sabe aquela pessoa, olha o exemplo que veio na minha cabeça, idiota, né? A pessoa tá dirigindo assim, tá com sonolência, e de repente o carro dá uma escorregada, você entra num alerta, o coração bate, total assim, você fica acordado. Precisou dar essa escorregadinha para você ficar no alerta total e não ter um acidente. Tem coisas que acontecem, não é para destruir a nossa vida, é para alertar. Então, presta atenção nessas duas coisas. Presta atenção nas vidas que você toca e a responsabilidade, essa é a palavra-chave, que nós temos quando tocamos essas vidas. Ah, nós não temos responsabilidade pelas pessoas que entram na nossa vida. Nós temos a responsabilidade se nós permitirmos que elas entrem. Tem uma frase, quem me segue já ouviu falar elas, acho que dezenas ou milhares de vezes, que é: não adianta eu culpar o vento se sou eu que deixo a porta aberta, a janela aberta, não é verdade? Então eu culpei porque ela entrou, eu permiti, eu dei acesso. Podia ter sido até a primeira porta, a segunda, eu dei acesso total à minha vida. Vai, carta branca, faz o que quiser. Depois eu não posso reclamar, não é verdade? Então a gente tem que estar alerta a algumas coisas desse tipo. Mas aqui eu quero trazer dois pontos de situação importantes para você que vai tocar a vida, para você que vai entrar na vida do outro, ou mesmo permitindo que outra pessoa entre na sua vida. E eu não estou falando só de relacionamento amoroso, estou falando de qualquer relação. Dê o máximo de atenção para essas pessoas, faça o seu melhor a cada encontro, a cada momento, em todas as oportunidades que você tiver. 2, aprenda a ouvir e perceba por que ela está na sua vida. O que aprende dessa pessoa? É para ficar? Não é? Como é que você está olhando isso? Às vezes, as coisas que nós aprendemos são para sempre. Tem um detalhe, tá? Nós não vamos olhar para todas as pessoas que entram na nossa vida achando que elas vão sair. Tem pessoas que realmente elas entram na nossa vida para ficar. E elas ficam anos, ou ficam uma vida toda. Eu tenho amigos que até hoje eu não vejo porque moram no Brasil, mas são amigos que são amigos ainda. A gente nos fala todo dia, mas quando se fala é muito legal. Então, respeite essas pessoas. Respeite a ouvi-las. Em vez de você estar fingindo que está ouvindo, fingindo que dá atenção, dê o máximo de atenção. Grava isso no azul escuro da sua mente. Ninguém entra na nossa vida por acaso. Se entra na nossa vida, e quando eu falo entrar na vida, não significa entrar na vida apenas, tá? Somente numa relação, numa sociedade, numa parceria. Às vezes entra na nossa vida como uma pessoa que eu citei no podcast outro dia, que eu encontrei num avião, que eu aprendi com ela. Às vezes entra na minha vida num processo, quando eu lancei meu primeiro livro, a minha editora Sandra foi uma pessoa incrível, me ensinou várias coisas. Nunca mais eu vi, não sei, não tenho telefone, tá tudo certo. Mas aquele período que eu trabalhei com ela foi importante. Ela entrou na minha vida e eu dei muito ouvido ao que ela me dizia. É muito importante nós prestarmos atenção a isso. E vamos encerrar aqui com uma frase que tem tudo a ver com isso. As pessoas entram em nossa vida por acaso, mas não é por acaso que elas permanecem. Lilian Tonetti. Fica bem, te encontro aqui amanhã de novo.